sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, mano. Já chega a sua alegria, já deixa o vosso like, se inscreve no canal se você caiu aqui, não. Se você caiu aqui é de paraquedas, tá aqui por acaso, o meu vídeo te chamou a atenção, você clicou, tá aqui. Então já se inscreve, porque eu lhe garanto que vai gostar do conteúdo. Se for dona de casa e mãe, então, que tem de casa incrível. E se gosta de horta, então, olham aqui o que eu estou a fazer, olham aqui. Então, manas, tanto lá no Instagram como aqui no YouTube, me perguntam muito como é que eu faço adubo orgânico. Eu já mostrei várias vezes, mas como está sempre a vir pessoas novas aqui no canal, lá na minha página do Instagram, então eu tenho que estar sempre a explicar. Por exemplo, antes de ontem, uma mana me perguntou lá no Instagram, disse, olha, mana, fica atenta nos stories do Instagram, porque amanhã, que o dia é hoje, eu vou mostrar. Mostrei lá um bocadinho, mas aqui no YouTube, como obviamente tem um mais espaço, lá no Instagram é segundinhos. Só nem consegue se falar, né? Se desdobrar, tipo explicar em miúdos, que é para as pessoas entenderem, porque segundinhos, depois os stories vão parando, a pessoa não consegue explicar bem. Já que não, aqui eu consigo explicar bem, porque eu tenho muito tempo. Então, mano, essa já é minha tigela de adubo. Quem me conhece sabe que tá aqui há anos, aqui na horta. Até ela já tá bem velhinha. Era vermelha, parece que tá amarela. Não, laranja, né? Era uma tigela mesmo daqui do casa. Aí eu tirei que é pra reservar, para ficar só do adubo. Esta aqui também é uma colher que era de casa e eu tirei para ser a minha ferramenta de trabalho daqui da horta. Manas, aqui tem de tudo um pouco. Olha, se vocês prestarem bem atenção, vão ver que isso aqui era casca de ananás. Isso aqui é casca de ananás. Tá vendo? Casca de ananás. Banana, olha a banana aqui também. Ainda nem, olha, a banana tá aqui, ainda tá completa, ainda não tá toda decomposta. Aqui tinha banana, casca de moça, de maçã, de pepino, tomate, tudo que é frutas, né? Frutas, legumes, vegetais. É a única coisa de produto animal que eu gosto, que eu coloco aqui, é a casca do ovo. Se não, peixe, carne, isso não, né? Porque estraga. Mas a casca do ovo eu coloco aqui. Só não coloco essas cascas de olá, mamão também. Só não coloco essas cascas desses ovos aqui por causa do processo que ele é feito. Então não gosto muito de misturar nos meus adubos. Esta minha tigela, como é pequena, o que que eu faço? Quando ainda tem vegetais, vocês sabem que eu consumo aqui muitos vegetais aqui em casa, né? Então, quando tem muito, o que que eu faço? Coloco num saco, vou juntando, coloco na arca, tá vendo? Tá tudo em gelo ainda. Tirei agora, aqui tem, velho, casca de ai meu Deus, pepino, pimento, banana, cenoura, tomate, aqui tem de tudo, berinjela, olha a casca de berinjela, tem de tudo um pouco, né? Se tivesse fruta também, acho que embaixo tem ananás, ou que lá, tudo, como eu disse, restos de fruta, frutas, vegetais, legumes também, alguns, né? A maior parte dos legumes pode colocar aqui. Dedo do adubo manazé, mexer de duas até três vezes por semana. Tem que mexer, porque ele vai estar assim em processo de paragem. Tudo que é parado deita cheiro, atrai bichos, né? Sabemos, água parada, o que que faz? Sabemos, né? Então, com o adubo também não é diferente. Para a gente fazer com que não tenha cheiro muito forte, não atraia bichos, principalmente quando está em sítios assim muito expostos, mana, tem que mexer. Mexer de três a duas vezes, duas vezes no mínimo, tá bom, por semana. Mexe, tira o líquido. Aquele líquido que sai também é adubo, é o adubo em líquido. E, mana, vamos dizer, a quem diga, eu planto a minha horta, planto a minha hortelã, planto meu manjericão, planto não sei o quê. Ele até cresce bem, cresce muito bem, mas depois de um tempo, morre. Por causa disso, eu até já dei esse exemplo lá no Instagram, mas vou trazer aqui de novo no YouTube. Manas, nós somos natureza.
As plantas são natureza, né? As nossas hortaliças são naturezas também. Elas, até um tempo, elas conseguem crescer, conseguem desenvolver com os nutrientes que elas que vêm das sementes, né? Mas chega uma altura que elas precisam de mais nutrientes que para crescerem e crescerem bem, crescerem saudável. Então, se você plantou uma sementinha e ela foi crescendo bem, bonita, chega uma altura que ela precisa de nutrientes. E onde é que ela vai encontrar os nutrientes necessários para que ela continue a crescer saudável, bonita? Esse verde brilhante que vocês viram da hortelã, do adubo, né? Onde ela vai tirar de lá todos os nutrientes. E quando você só planta e coloca água, ela depois de estar hidratada, mas não vai estar bonita, vai chegar àquela altura que pode apanhar pragas, pode ficar assim, aquele verde amarelado, verde feio. E se ela te der esses sinais, e mesmo assim você não cuidar dela, não olhar para ela, depois ela vai morrer. Então, segredo, manas, não tem segredo na horta. Vocês vão ver que quando eu viver na minha vivenda, que eu creio que já nós vamos ir para lá, vão ver como é que eu vou ter de tudo um pouco, manas. Aí eu lhe digo assim, meu Deus, aqui. Eu também já passei por isso. Eu vivi, antes de estar aqui no Quilombo, tinha uma vivenda, e, inclusive era a própria que eu disse a vocês que tivemos que vender por causa do acesso e tudo mais. E eu não tinha nada, só tinha que, coisinhas, chazitos e não sei o que, tinha mamoeiro também, mas não pensava assim que tinha em plantar tomate, cebola, alho, couve, arama, mano, acho que é uma coisa que parece ser capim, ela cresce tal, em 15 dias você já consegue colher rama, tudo quiabo, não sei o que, essas coisas todas. Eu não pensava nisso, mas hoje, eu já digo assim, meu Deus, com um espacinho, com uma terrazita, eu vou ter de tudo um pouco. E, manas, os cuidados básicos para tudo que é natureza, eu não digo só de hortaliças, porque aqui obviamente não tem hortaliças, mas tem plantas, né, decorativas, que também são muito lindas. O segredo é essa, é ter, tá num sítio que toma pelo menos 2 a 3 horas de sol ao dia, hidratar com água e nutrir com adubo, com teus carinhos e às vezes uma podar, né? Tirar umas folhinhas, não sei o quê. Esses cuidadinhos básicos. É basicamente isso para que você tenha a tua horta saudável na tua casa. Cheguei das compras, toda cansada da minha vida. Vou mostrar agora as compras abençoadas que Deus permitiu que chegasse à nossa mesa. E depois de fazer as compras, tenho que lavar roupa. O almoço vou fazer algo bem simples. Acho que vou fazer um arroz, legumes com ovo estrelado e salada de pepino. Yeah. Algo bem rápido mesmo que eu vou fazer. Tenho que lavar os lençóis, porque já não dá mais que é para mudar de ideia. Fiz o favor de meter na água. Ai, meu Deus, então tenho mesmo que lavar. Mano, eu vou virar a câmera, vou vos mostrar as compras que eu fiz. Fiz no Arraio e na Freshmart. Deixa eu virar a câmera. Já temos um bebê a mexer nas compras, né, filho? Ele quando vem da gente fala, mamá, posso pegar? Aí digo, pode. Então, manas, graças a Deus, essas são as nossas compras abençoadas que Deus permitiu que chegasse à nossa mesa. A Ele toda a gratidão. Então, comprei maçã na Freshmart. Este tanto custou, deixa eu mostrar, 3.492. 3.500
500, né? Já 3.500. Comprei massa. Quantos pacotes? 6 pacotes de espaguete. 6 pacotes. 3, 4 pacotes de macarrão. 2 pacotes de grão do bico. Aí aqui na despensa ainda tem grão do bico. Também tem massa. Só comprei já que é para acrescentar. Comprei ovo. Isso e o sal rosa do Himalaia. Comprei na Fresmart. E todas essas compras comprei no Arreol. E aí também tem compras de higiene que eu comprei na Suave. É, comprei 3 litros de óleo. Filho, posso filho, por favor, posso filmar, por favor? 3 litros de óleo, de óleo. Aí já tem, parece, 1 ou 2 litros. Comprei 2 de sabão em líquido. Como eu disse, comprei 5 pacotes de sal rosa do Himalaia. É, comprei 3 pacotes de arroz de 5 quilos, 5 quilos. Oh, de alimentos é isso. Agora, de higiene, comprei esta coisa aqui que eu preciso para lavar muito bem a minha casa do banho. Comprei 2 pacotes de rolos de papel de cozinha. 2. Um deste de guardanapo. 2 pacotes deste de papel higiênico. 2 destes. Comprei o mais baratucho que tinha lá na Suave. 2 pacotes deste de penso. Comprei escova para o meu marido. Para mim. Um pacote, já não está com quem me der. Um pacote para mim, um pacote para o meu marido, duas de escova, uma para Iana e outra para Gandhi. Então, manas, de comprinhas são estas que Deus abençoou a nossa mesa. Não vou me esquecer que também comprei uma caixa de frango. O frango comprei na Fresmart. Manas, estou aqui já na cozinha, vim despachar o almoço. Eu gosto de despachar o almoço, estou a organizar aqui. Bem, como eu disse a vocês, fiz um arroz, deixa eu mostrar. Olham aqui, manas, eu estou a fazer um arroz. Esta couve e repolho estava na arca, bem em gelo, então só tirei. Isso aqui que vocês estão a ver aqui é repolho, mas como ainda está em gelo, estou a deixar assim. Bem, agora vou deixar cozer, vou fazer a salada de pepino. E vou fazer ovo frito. Yeah. Eu coloco pouco óleo, uma pinga só. Tanto mais que 1 litro de óleo deste aqui na minha casa, manas. Sem exagero, pode fazer uma semana ou mais de uma semana até. Então, deixa tampar que é para cozer. Depois vou vos mostrar o resultado deste arroz. Manas, por aqui tá assim. O chão tá aí um bocadinho de vestígio. Há coisas então que eu não vos mostro. Parece que é sujidade, né? Mas não, tipo isso aqui. É porque aqui normalmente ficava tampado. E essa parte aqui ficou muito tempo assim tapado com a botija. Por isso é que o chão ficou assim, forrujado. Então não é sujidade. Apenas tem uns vestígios aqui, tipo de couve. Isso aqui é de semente de maçã. Então, a cozinha está assim, não está organizada. Ali já deixei o ovo, que eu vou fazer para o nosso almoço. O sal também. E o frango já está ali também, a descongelar. Estou aqui a despachar o almoço, porque uma voz me diz, não lava, lava só amanhã. Outra voz me diz, não procrastina. O que tens que fazer hoje, não deixa para amanhã. Então, vou fazer primeiro o almoço e vou ver a minha disposição. Se eu ver que tá boa, eu vou lavar. Mas eu penso que vou lavar. Então, já estou já despachar o almoço para lavar a roupa. Mas eu que estou a cozinhar, tenho que estar com a porta da cozinha fechada, porque as minhas mocinhas estão a ouvir música e eu estou a gravar. Obviamente, não pode a música aparecer por causa dos direitos autorais. Mas deixa eu virar a câmera para vos mostrar o que eu já despachei. Aqui já preparei a tábua, porque vou cortar agora o tomate. Então, a ver, manas, como é que eu faço, né? Eu, esses restos, isto aqui é pepino, né? Casca do pepino.
Então, vou colocando já nos sacos o que vai sair do tomate, os lixos do tomate também. E tudo vou colocando no saco, vai ficar na arca. Não descarto nada. Aqui na minha casa não se descarta nada. Então, tá cozinhar, tá organizar. Aqui tá assim. Deixa eu fechar aqui. Aqui tá assim organizado. Aquela louça que tava ali já organizei. Isso eu deixei aqui, porque agora vou fritar o ovo. Olha, a salada já tá feita. E o arroz também. Tampa da influencer, da blogueirinha, da youtuber. O arroz, olha como é que este arroz tá bonito. Olha como é que tá lindo. Deixei assim um bocadinho babado, que é pra comida não ficar muito seca. Então, basicamente, o almoço já está feito. Só vou fritar ovo, vocês sabem que é em minutos, né? Vou fritar ovo, manas. Olha aqui o dia acabar. Vou tirar essas roupinhas, que também já tá seca. Só o tapete que tá molhado. Aqui tá assim. Olha o dia, mano, já são 17 horas. Tá vendo? O dia já está a dizer bye-bye. Nosso dia abençoado. Gosto de fechar aqui com rede, que é por causa dos mosquitos. Então, aqui ainda tá assim. Frango também não tem um preço, vai ficar aí até descongelar. A minha dispensa tá assim, organizada, tudo organizadito, tá vendo? Tudo organizadinho. Então, pronto, ali em cima também, os produtos de higiene, eu deixo ali. Isso tudo que vocês estão a ver daqui até lá, esses textos que tá parou, é tudo documento do meu marido. O marido tem papéis, não brincam. Tudo organizado, bem. Eu sei que acabasse de... Hoje eu vou deixar a mulher, eu não minha mãe. Tá bom, vou falar da Pona. Eu cria. Sou com o Júnior também, mané, desde manhã até de noite. A pessoa só veja a Homem-Aranha dele. Até eu só vejo louvor um bocadinho, música um bocadinho, ele já perdeu. Tá chorando. Ariane Metsu! Então, eu queria, depois de acabar de fazer o almoço, lavar os lençóis, mas estou a ver que primeiro vou dar banho nesses meninos. O Júnior está bem chato. O Júnior, quando eu saí, as irmãs dele disseram-me que ele dormiu, mas quando eu cheguei com a minha voz, acordou, não dormiu nada. Então, como ele está chatinho, eu sei que é mesmo sono. Vou fazer o almoço, primeiro vou lhes dar banho, ele e a Adriana, e depois é que eu vou lavar. Manas, por aqui o almoço tá feitinho. Olha, tá aqui o ovo, deixa eu cortar agora. Aqui está cortadinho, estão a ver, manas, como é que é? Tá assim. Aqui tem a saladinha do pepino e aqui tem o arroz. Bem, agora deixa dar banho nos meus bebês, porque a água que eu vou listar, que eu vou misturar com água fria, já está a ferver.
armadas. Tô aqui pra lavar os meus lençóis. Imagina, eu tô dentro da pessoa, mas não quero procrastinar, quero terminar, porque nem vou vos mostrar atrás das câmeras, porque as roupas que estão aqui na minha casa de banho até ficou só o esconderijo das roupas sujas. Não, filho, filho, não, não, não. Tá tudo, tá tudo. Não brinca com nada. Agora vou conseguir bem rápido. Porque depois quero meter a colcha branca. Filho, vai, vai na mana, vai, vai na mana, vai. Vai na mana. Porque depois quero meter a colcha branca de molho, como o lençol seca bem rápido. Eu sei que até amanhã de tarde já vai estar seco. Então amanhã tardinha também esfrego a colcha grande para colocar no fio. Porque não dá ter roupa suja sempre. Já lavei, agora estou a enxaguar. Ai, o tripé já caiu. Agora estou a enxaguar. Já enxaguei na primeira água, essa é a segunda água. Oi, vamos lá, acabou de chegar agora. Estás bem? Não, não estou. Estou aqui, vou tomar mal. Ai, está bem, não é assim fisicamente. Entendi, demora aí com financeiramente. Não, emocionalmente. Então, vamos comer os dois. Eu te esperei mesmo que é pra gente comer juntos, já? Yeah? Então, mano, deixa eu só esperar já. Meu Deus! Acidente, acidente! Então, estou só já enxaguar a segunda vez para ver como é que já não, tá, já não tem como. A água já está bem limpinha, sabe? Já está bem limpinha. Vou enxaguar e vou estender. Varem esta roupa aqui. Não, não é para estender, é só que para. Tem medo de quê? Tem vergonha de quê? De mostrar vossas capungas. Então, tá aqui. Vamos mostrar. Cuidado. Me apanha a minha roupa aí. Me apanha a minha roupa aí. Então, mana, daqui tá aqui. Os lençóis e as toalhas que vai limpar. Agora a Adriana e a Ariane vão levar na lavandaria. Uma vai pegar no lado, outra vai pegar no outro, que é para eu estender. Manas, eu estou cansada, mas estou muito feliz e estou muito realizada. Porque toda a tarefa que eu disse que ia fazer no dia, hoje consegui concluir. Então é isso, manas. Espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Não se esqueça, não deixou seu like, veja. Já deixou o like, já tá azul?
Obrigada. Se ainda não tá viu, deixa o seu like, por favor. Me ajuda a compartilhar o vídeo para mais pessoas conhecerem o canal e o canal crescer. É isso. Mil beijos no vosso coração e até o próximo vídeo, mana. Tchau.